Alexandre aqui. E Samantha. Vamos pra mais um vídeo. Não é um vídeo assim, nossa, de entretenimento, assim, né? Mas é um vídeo pra lembrar da minha filha. Andando assim, andando pela primeira vez. A gente, no último vídeo, foi lá comprar. Se você quer ver a loja, mostrei um monte de coisa. A gente comprou esse negócio aqui pra ela poder começar a querer andar. Ela já fica de pé, ela já se encosta nas coisas, só que ela não anda sozinha, literalmente sozinha. Mas ela fica muito engatinhando, tá vendo? Então a gente quer dar uma forçadinha a fazer ela andar. Aí a gente comprou esse daqui. E vou colocar aqui vocês numa posição que eu possa mostrar pra vocês eu abrindo e colocando ela pra andar. Deixa eu virar aqui. Pronto, tá gravando. Aí, um momento. Sim, no chão. Ela gosta das cores, olha como ela gosta. Vem, filha! Vem, filha! Ela, oxi, esse anda, ela tem um que é mó, um que é fixo. Ela tem um ali, ó. Aquele ali é fixo, ó. Ela vem, fica igual. Vem, amor! Vem, Lili! Vem! Ela não descobriu ainda. Leva pra vem, filha! Ai, ele está flutuando. Vem, filha! Olha, quase, ei. Quase! Quase! Pra trás, vem! Vem, neném! Pra frente! Vem, meu amor! Psiu. Pega alguma coisa pra mostrar pra ela. Pega uma garrafa. Sophie! Ela gostou dos brinquedinhos. Ela gostou do brinquedinho. E agora? Sophie! Mira! Tá indo pra trás, pra frente, filha. Sophie! Telefone! Vem, pega! Olha, olha! Vem! Pra frente, filha! Sophie! Pra frente, filha! Telefone, mira! Sofia! O telefone para ti! Ela gostou. Sofia! Ixi, ela agora vai ficar brincando ali. Acho que tá um pouquinho alto. Quer baixar um pouquinho mais? Sim, tem que baixar um pouquinho. Como você baixa? Calma aí que eu vou ali abaixar. Fiquem aqui. Parado explicando, gente. Ai, ai. Ai, ai. Ai. Pra frente, neném. Pra frente. Isso. Vai lá, mamãe. Vem, Sofia. Vem, meu amor. Vem, mira. Deixa eu pôr isso. Isso. Não é pra você ficar sentada. É pra você andar. Vai, filha. Agora vem, tu caminha pra cá. Vem. Vou pra trás. Vem, neném. Vem. Aqui, ó. Ô, caranguejo. Já tá aprendendo um pouquinho, pelo menos. Ô, caranguejo, vem pra cá. Fica andando de lado, de ré. Sophie. Cara dela. Sofia, já nos vamos, hein? Te quedas aqui. Adiós. Adiós. Tchau. Vamos, filha. Abre a porta como se nos fuéramos. Tchau, filha, tchau. Abre, Sofia. Tchau, nenê. Sophie. Adiós. Tchau. Tchau. Vem. Vem. Tchau, filha. Vai virar as tijeras. Ai, meu Deus do céu. Que paz bom. Filha. Creo
que nós temos que virar, né? É, tem que acostumar. Vem. O pé. O pé. Vem. É preguiçosa. Vem. Vai, filha. Vem, Sofia. Vem. Vem. Eu tenho que bater. Adiós. Olha, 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 olha. Adiós. Olha. Deu um passinho. Tchau, nenê. Tchau. Tchau, nenê. Vem. Vem, filha. Vem, filha. Venha. Venha, filha. Vem. Oh. Vem aqui. Você não vai cair, não. Ah, tá bom. Já tentamos. Aqui a gente já começou. Já pelo menos... Olha, olha. Já dá uns passinhos. Vamos sair lá aqui, esse lado, que há mais espaço. Então, mas ela tá entretida com o brinquedinho ainda. O pezinho, pezinho, amor, pezinho dela. Ai, está tocando aqui, é, amor. O pezinho dela. Cuidado. Ai, vem, filha. Isso. Vem, vem, filha. Isso. Tá andando sozinha, gente. Bueno, vem, neném. Vem, neném. Psiu. Oh. Vem. Vem aqui. Venha. Venha, filha. Ela tá entretida com o brinquedinho. Bueno, pero está bueno, aqui já não vai llorar tanto. É, pelo menos ela consegue se locomover quando ela vê que a gente tá longe. E o bueno é que não le vai dar tanto na parede, porque está esse. Olha, olha, olha. Foi sozinha agora. Vem, olha, tá sozinha. Que bonita, bateu. Que bonita, bateu. Bateu. Tá sozinha. É. Bate aí, bate. Aqui. Psiu. Né? Tchau, tchau. Tchau, tchau. Agora aprendeu a andar. Pronto. Agora não vou mais. Não quero mais vocês. Eu preciso de vocês. Tchau, Fih. O que você quer? Tchau, Fih. Chocala. Chocala. Ai. Ixi, ela vai comer o negócio. Bom, foi o vídeo. Esse é o vídeo da evolução da minha filha. Ai, ela bateu, ela bateu. Ela... Droga, eu não peguei direito. Bom, aqui a gente vai tendo a evolução, a gente vai mostrando como ela vai melhorando. É o pra ter aqui no vídeo, vocês que querem ver a nossa vida, né? Saber um pouco mais dela. Tem a nossa neném, que tá aprendendo a andar. Ela já se bateu, bateu na parede. Então a gente vai acompanhando a evolução, vou colocando aqui no canal. Já tava aprendendo a gatinhar, já aprendeu a gatear, tava ficando em pé nas coisas já, só que ela não tava andando literalmente sozinha, né? Pronto, agora já tá começando a andar já. Tá bom, filha? Bate aqui pra ver se ela bate. Bate aqui. Bate. Isso! Coisa mais linda. Tá te chamando de mundo. Oi, pessoal. Oi. Oi. Ai, a câmera. Pronto. Gostou, neném? Acho que sim, né? Olha, tá andando aí, ó. Olha. Olha. Chega, vamos, a gente vai dar uma... ver ela aqui, tá bom? Tá bom? Obrigado, é nóis. Valeu. Valeu! Vem, filha! Isso! Isso, filha! Olha! Que bonitinha! Ó, oh, tá aprendendo a andar! E o coelhão, tô nem aí. Cadê meu andador? Por que eu fico preso aqui? Olha o tamanho da sua mansão, coelho. Chega. Nenê! Nenê! Psiu! Oh! Psiu, psiu, neném. Ela gosta dos brinquedinhos dela, não para, olha. E, você quer brincar com o coelho? Olha, tá virando, ó. Olha, descobriu a cadeira agora. Pronto, agora ela vai querer. Ei.